Aí eu tô tentando fazer essa missão aqui em menos de 6 minutos, mas eu acho que dá ali, velho. E sem morrer. Ah, tranquilo, cara. Desce pra jogar aí, a gente jogava tranquilo.
Ai! 48. Tivemos sucesso pela terceira vez, porém nada mudou na Noite Infinita. Por que será, Mitrax? Toda vez que o Guardião destrói uma mente Vex no controle de um domínio, os Vex restantes assumem o fardo deixado. E na sua opinião, quantas dessas mentes restam para compartilhar o fardo? Isso, eu não sei. Então deveríamos concentrar nossos esforços em encontrar a mente Vex central que os guia. Osiris, como vai essa busca? Lenta. Lakshmi e os simbiontes de Mitrax trabalham diligentes com os dados que o Guardião recuperou. Porém, a mente Vex na raiz da Noite Infinita continua desconhecida. Temos que agir mais rápido. A simulação está drenando a energia da cidade. Não vou ficar parado e assistir aos nossos civis sem luz sofrendo. Ikora, não pretendo permitir que isso aconteça. 5:48, não tá vendo. Vamos nos esforçar mais. Encontrar um caminho. A luz proverá. A luz proverá. Thank you.